Nesse vídeo você vai aprender uma das partes que a gente precisa para os totens, que é o quanto que você tem que alimentar o seu totem. Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do Upland Brasil. E nesse vídeo eu vou explicar um pedaço, né, do que a gente precisa para cuidar bem dos nossos totens. E a primeira etapa é entender com quanto de prótem você tem que alimentar o seu totem por vez. Nesse vídeo aqui eu não vou falar ainda da frequência que você tem que alimentar, eu só vou dar uma baita de uma dica para você saber o quanto que você tem que dar, beleza? Eu vou usar uma planilha, existe uma planilha do Assassins, que um monte de pessoas estão lá colocando qual que é o totem, quanto que colocou e o que, que o Upland respondeu, né? Se foi ok, se foi demais, se foi de menos. E eu peguei essa planilha e mudei ela um pouco para ficar mais adequado ao que a gente precisa aprender, que eles dividiram a planilha por tipo de totem, panda, shark, cheetah. Já a minha eu organizei por dois traits, que são os que a gente precisa saber para entender a quantidade de prótem que a gente precisa colocar. Eu vou deixar o link da planilha aqui embaixo na descrição, mas em troca, deixa aí o seu like. Compartilhe o vídeo para todo mundo entender como funcionam os totens e se inscreve no canal do Upland Brasil. Antes de partir para a planilha, eu vou dar uma geral aqui e tentar mostrar para vocês por que que funciona o que eu estou falando aqui. A gente vai olhar dois traits, que é o estilo e... Aqui estão todos os traits, mas olha só, o estilo, ele fala o quanto de prótem você tem que dar para o seu totem. Mas a cor fala qual é a frequência disso aí. Então vamos fazer uma analogia. Imagina que você tem R$600 para fazer compra. Você pode ou fazer uma compra no mês com R$600, ou você pode ir uma vez por semana e gastar R$150. Em cada vez que você for, você faz a compra parcelada. Os dois, você usou seus R$600 para fazer as compras. Só que numa você deu R$600 de uma vez e acabou. Na outra você deu 150. Então, por exemplo, vamos supor que o Future precisa de 50 prótens. Mas Future de que cor? Porque se for um Future Orange, você vai ter que dar muito mais frequentemente. Então, se você der 50 de uma vez, vai ser muito. Você já gastou tudo, sendo que você tinha que voltar ali mais vezes. Agora, se é um Gold, provavelmente você vai dar os 50 uma vez só, ou duas, não sei. E aí essa quantidade vai ser correta. Por isso que para determinar a quantidade de prótem que você tem que dar, a gente precisa combinar o estilo com a cor. O estilo vai falar quanto no total você tem que dar, a cor vai falar quanto que você vai dividir aquilo, em quantas etapas você vai dividir aquilo para dar aquele total. Então combinando esses dois, você vai saber se vai ter que dar 150, 300, 600, né? Dividiu em 4, dividiu em 2, dividiu em 1 só. Então, é isso que eu fiz. Vou mostrar aqui na planilha para vocês. Na verdade, essa é a planilha do Assassin, tá vendo? Tá organizado, ó, Python, Cheetah, Shark. A minha eu organizei por cor e em seguida pelo estilo, ó. Então tá, aqui estão todos os blue que alguém registrou. E aqui blue ancient, elegant. Então vamos lá. Eu vou vir aqui no meus assets, vamos pegar algum totem meu aqui qualquer pra gente ver. Esse aqui. Então a gente precisa de dois traits, né? O estilo e a cor. Então esse é um Purple Future. Então não importa o resto, por enquanto. Purple Future. Então eu vou vir aqui, vamos na cor Purple, aqui. Vamos procurar os Future, ó. Começa aqui. E termina a... Vou delimitar aqui pra gente ficar sabendo. E eu vou pegar essa formulinha que eu fiz aqui, que eu vou ajeitar ela com vocês, para vocês entenderem melhor. Aqui, ó, eu pego qual o mínimo aceito, ou seja, ele olha qual o valor que tá aqui, que tá com sucesso. Qual o máximo aceito, qual o maior valor aqui que tá com sucesso. Qual o valor aqui que tá como too little e qual o valor aqui que tá como too much, né? Então aqui, ó, vamos de 299 a 340. Então aqui a gente tem que modificar para cada par de cor que você cor e estilo que você quiser. Então agora tá certo aqui. Aqui é 14 também. Aqui é 14 também.
Aqui a mesma coisa, 14 aqui, 14 aqui, só que aqui é max, ao contrário. Aí, e aqui é min, 14, beleza. Então não tem, aqui não teve o too much, ninguém colocou too much, por isso que não apareceu. Mas aqui tá falando, ó, de 28 a 38 foi aceito, 20 deu que foi pouco. 20 foi o maior dos menores ali, que foi pouco, né? Tem outro, tem gente que colocou 5, 6 e foi pouco também. Eu quero saber qual é o limite ali. Então, basicamente, Purple Future entre 28 e 38 vai dar certo, beleza? Menos que, não sei exatamente menos que quanto que vai dar pouco, eu só sei que menos que 20 dá pouco, mas eu não sei se 27 dá pouco, se 26 dá pouco, porque não tem os registros. Mas eu sei que entre 28 e 38 eu vou acertar. Eu vou acertar a quantidade. E é isso que você vai fazer para as outras coisas. Por exemplo, ah, eu tenho um Red Ancient. Então você marca aqui. Marca até onde termina o Ancient. Bota aqui, copia essa fórmula aqui. E só lembra... Aqui, né? Só lembra de ajeitar aqui o... Ó, vai de 327 a 335. Então aqui é 35. Aqui é 35. Aqui também... 35, aqui é 35 também, beleza, então se você tem um Red Ancient, não importa o que que ele seja ou as outras coisas, se você tem um Red Ancient, entre 40 e 60 vai ser aceito, menos que 30 já falaram que deu too little aí, realmente faz sentido, mas então, se algo entre 30 e 40 vai dar problema, entre 40 e 60 deu certo. É só você continuar fazendo isso para todos que você quiser olhar. Você olha a cor e olha o estilo. É isso que você precisa para saber o quanto você tem que dar. Agora, a frequência que você tem que dar já é outra etapa que eu vou deixar para outro vídeo para a gente entender de quanto em quanto tempo a gente tem que dar essa, os totens. Eu, por exemplo, já anotei aqui, né, o meu verde, que eu dei 40 2 horas da tarde, eu dei 40 de novo 6 horas da manhã e deu ok. No outro eu dei 50, 3 horas da tarde, 50, 6 horas da manhã deu ok. Quando eu dei 50, 3:20, ele falou que foi muito frequente, então eu preciso espaçar mais. Aí isso aqui a gente vai ver ainda uma melhor forma de tentar generalizar, pra gente não ter que ficar totem por totem fazendo, né? Mas eu vou deixar essa planilha aqui, lembrando que isso aqui foi preenchido por pessoas, então tem erro aqui. Já fiz uma vez que o mínimo aceito era 30, aí alguém falou que colocou 10 e foi too much. Eu falei, como que 10 foi muito se alguém já falou que 30 foi aceito? Aí eu fui no nome da pessoa, fui lá no Upland, procurei qual que era o totem que ela tava falando aqui e ela tinha errado. Ela tinha colocado, por exemplo, ela não tinha um futurista, ela tinha um gamer. Então, encaixava em outro patamar, por isso que estava errado. Então, se você estiver fazendo aqui e ver que deu alguma coisa discrepante, estranha, né? Tipo, o mínimo aceito é 5. E alguém falou, colocou 5 e deu too much. Não era para ser, né? Ainda mais se tiver um monte de gente falando que aquele intervalo tá certo, aí você vê uma pessoa falando que aquele intervalo tá errado. Dá uma conferida, esse aqui é o nome da galera, o nome do Upland mesmo, vem cá, vai lá no Upland, procura ele, vai no Map Assets e vê se realmente o que ele colocou aqui tá certo. Teve uma pessoa que eu fui no direct falar com ela, porque tava certo, o totem dela tava todo certinho e tava muito discrepante o negócio, era de 40 a 60 e o dela tava falando que 15 tava ok, essa pessoa. Aí eu fui no Discord, conversei com ela e falei, cara, você tem certeza que esse 15 tá certo? Aí ele, não, 15 foi pouco. Aí eu falo, então você preencheu errado, ele tinha colocado success, né, sucesso aqui com 15 e era pouco, obviamente era pouco. Aí ele veio e consertou. Então, tome cuidado que tem erro aqui. Tem erro e... mas não são muitos não. Mas dá pra ter essa noção, né, do que você tem que alimentar aí, os seus... a quantidade, né, de proteins pros seus totens. Fechou? Espero que tenha ajudado e o link da planilha tá aí embaixo. E vocês podem voltar aqui no vídeo para ver o que eu altero ali direitinho para saber o intervalo. Então você vai no olho mesmo, né? Não são muitos, né? Você delimita ali e vai olhando. Tum, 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 do sucesso, sucesso, sucesso. Você já vai saber qual é o intervalo que você tem que colocar. Não precisa nem usar a fórmula, se quiser. Beleza? Fechou.